O Salão do Automóvel de Frankfurt é o principal evento automotivo europeu nesta edição de 2019. Ele ficou caracterizado pela prevalência de modelos elétricos e híbridos, como este Volkswagen ID.3, o primeiro carro de propulsão exclusivamente elétrica lançado pela Volkswagen. Esse modelo já está em pré-venda no mercado europeu com preço abaixo de 30 mil euros nos modelos de acesso e três configurações de autonomia, um modelo de acesso com autonomia em torno de 330 km, há uma versão intermediária com 480 km de autonomia e uma versão top de linha com baterias de 77 kWh. E autonomia de até 550 km. Esse modelo tem um motor elétrico com 204 cavalos e ele é caracterizado também pelo sistema de recarga que permite que em meia hora você obtenha carga na bateria para rodar até 290 km. O interior é bastante tecnológico com telas digitais sensíveis ao toque e o modelo ele a partir de 2023 terá também condução autônoma. O porta-malas dele comporta 385 litros de capacidade volumétrica. É um hatch compacto para padrão europeu, porém com um espaço interno de sedã médio intermediário, como o Volkswagen Passat, isso porque o Volkswagen ID, por ter sido projetado exclusivamente para ser elétrico, ele tem maior eficiência na utilização de espaço interno. O stand da Volkswagen no Salão do Automóvel de Frankfurt em 2019, ele não teve modelos exclusivamente a combustão, não teve a apresentação do novo Golf de oitava geração. Então, basicamente, apenas modelos ou elétricos ou modelos híbridos, que são modelos que... Utilizam motores a combustão e elétrico, e além de modelos conceituais que antecipam modelos de mercado, como é o caso de Sedã, também baseado na mesma plataforma do ID 3. Uma outra novidade apresentada foi o novo Volkswagen E-Up, a versão elétrica do Up, com autonomia agora de 260 km. E um novo propulsor. Esse modelo ele está chegando ao mercado europeu com preço que corresponde ao câmbio de setembro de 2019, cerca de 100 mil reais. A Volkswagen do Brasil está avaliando a chegada desses modelos elétricos para o mercado brasileiro, há algumas dificuldades por conta da necessidade de elevar a altura livre do solo. E isso pode alterar características dessas configurações elétricas. Então isso aí, stand da Volkswagen no Salão de Frankfurt.